é baixo o risco de contaminação pelo vírus zika, dengue ou chikungunya durante os Jogos Olímpicos e Paralímpicos. A informação foi divulgada hoje no Rio de Janeiro para a imprensa internacional. Força, precisão, recordes. A maior festa do esporte mundial. Com menos de 2 meses para o início das Olimpíadas do Rio de Janeiro, o governo se mobiliza para tranquilizar a comunidade internacional sobre os riscos em relação aos Jogos. Para correspondentes estrangeiros, o ministro da Saúde, Ricardo Barros, passou a mensagem de que a contaminação pelo vírus Zika é baixíssima, quase zero. Para comprovar a afirmação, o ministro comparou os dados de visitantes da Copa do Mundo de 2014 com o que é esperado para o evento deste ano. Nós fazemos uma comparação com o que aconteceu na Copa do Mundo, em relação à dengue. Havia uma grande expectativa, né, uma preocupação, e na prática se verificou que apenas 3 dos 1.400.000 turistas foram infectados com dengue. E a estimativa da Universidade de Cambridge é de que apenas menos de 1 dos 500.000 turistas estrangeiros que vêm às Olimpíadas possa ser contaminado com zika. O ministro Ricardo Barros também se utilizou da média de temperatura no Rio de Janeiro em agosto para afirmar que o clima não favorece a proliferação do Aedes aegypti, que transmite a dengue, chikungunya e o vírus zika. Estudo das fundações Oswaldo Cruz e Getúlio Vargas revela que quando a temperatura varia entre 22 e 24 graus, a capacidade de transmissão das doenças fica reduzida. E no Rio, durante os Jogos, os termômetros registram, em média, de 19 a 26 graus. Nós estaremos numa das regiões de menor circulação do vírus. Nos outros países todos em que ele existe, muitos estarão em temporada de verão, com alta proliferação do vírus. Então, a região toda do Caribe, por exemplo, né, onde há uma circulação de milhares de turistas, ela tem a possibilidade muito maior de alguém adquirir o vírus lá do que aqui durante o inverno no Rio de Janeiro. Segundo o Ministério da Saúde, 2.500 profissionais da área vão reforçar o sistema de proteção no Rio de Janeiro durante os Jogos Olímpicos, além de repelentes, roupas e materiais específicos que estarão sob responsabilidade do Comitê Olímpico.